Cá, estamos aqui, ó. Vida saudável, né, Cá? Acho que sim. Vamos tentar, né, Cá? É. Vamos tentar começar. Ah, tem que fazer assim, tô doida. Vai de novo. É. Ai, nós passamos rasgando aqui. Meninas, estamos aqui de novo. Estamos na ciclofaixa aqui, perto do Terminal Varginha. Estamos começando nosso primeiro dia de caminhada, né, Cá? Sim. E vamos firme e forte, gente. Tchau. Dá tchau. Tchau. Amores, vocês já conhecem meu banheiro, né? Já estão acostumadas. Eu vou agora tomar banho. Só vim aqui falar com vocês um pouquinho sobre meu dia, como que foi depois da caminhada e daquele lanchinho que eu mostrei pra vocês na casa da minha irmã. Eu tô com o dedo aqui, gente, porque minha capinha fica pegando. Pronto. Ah, foi... Então, a gente comeu um wrap, né? Que nem eu mostrei na foto, com um pedacinho de presunto, cream cheese e tomate. Só isso. Muito bom. Agora eu vou jantar. Eu vou tomar um banho agora, porque eu fiquei fazendo várias coisas aqui. Tô até ainda com a roupa, ó. Vou tomar um banho e já vou jantar. E depois já era, eu não como mais nada depois da janta. Então, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês o que eu comi. Mas resumindo, foi um dia maravilhoso, abençoado por Deus. Eu tô muito feliz de estar voltando. E o que eu peço pra Deus é que Deus me dê força pra que eu possa continuar. Que eu não permita que o desânimo, sabe, a preguiça tome conta de mim. Mas sim que eu continue firme e forte. Porque, né, não é clichê, tá, gente? É sério. Eu sei que uma gente vai falar, ah, todo mundo fala isso. Mas, gente, é verdade. Não é só por uma questão de estética. A estética é boa, maravilhosa, quem não gosta. Mas, no meu caso, muito é saúde mesmo. Eu quero me sentir bem, quero me sentir disposta, quero me sentir leve. Então, bora lá. Daqui a pouco eu mostro minha jantinha pra vocês. E aí, acabou por hoje, né, gente? Precisa comer mais do que isso, né? Tá bom. Agora são mais ou menos umas 9 e pouquinho. Eu tô de saída. Tenho que encontrar com o meu fornecedor. E quando eu saio assim, eu não gosto de comer muita coisa, que às vezes eu passo mal. Então eu vou comer essa torradinha aqui, ó. Essa Magic Toast integral, tá? Ela só tem 13 calorias por unidade. Ela é bem gostosa. Se você quiser, você pode estar passando um patê, um cream cheese, um requeijão, o que você quiser. Mas eu vou comer ela pura aqui rapidinho. E vou tomar um iogurte. Esse daqui é de uva verde, dessa marca aqui, ó, Aurora. Eu comprei pra provar e eu adorei, beleza? Então esse é meu café da manhã de hoje. E depois eu venho aqui mostrar pra vocês o meu almoço, se eu conseguir almoçar, né, gente? Porque hoje vai ser punk, tá? Mas eu venho aqui falar com vocês. Beijo! Amores, agora são mais ou menos 9 horas da noite, 9h15. E eu cheguei em casa 7h30, gente, 7h30. Fiquei o dia inteiro fora. O dia inteiro fora, não consegui almoçar, não comi nada na rua, porque na rua não tinha nada, assim, que eu via que dava pra comer. Fiquei, assim, meio com medo de jacar. Então, vim pra casa embora com dor de cabeça, porque eu fiquei, tipo, mais de 8 horas sem comer. Pensa. Quando eu cheguei em casa, eu fiz uma tapioca, mas eu tava com tanta fome, gente, que eu nem filmei. Então, agora eu vou mostrar pra vocês a minha janta. E acabou o dia. É essa jantinha aqui e só, beleza? Essa é a minha jantinha. Olha, gente, essa aqui é a minha janta. Aqui nós temos arroz integral, porque de noite eu não como feijão, só como arroz integral. Esse daqui, ó, é peito de frango que eu faço grelhado. Aí eu grelho ele bastante, depois eu jogo um molho de tomate e jogo um queijinho mussarela pra dar uma graça. Salada de alface, tomate temperada com orégano, que eu gosto, azeite e vinagre. Não boto sal, tá bom? Então essa é minha jantinha. E bora comer que eu tô com fome. Bom dia, gente! Hoje é quarta-feira, bora tomar café. Hoje, gente, eu acordei muito tarde, agora já são 11 horas. Eu resolvi deixar eu dar uma descansada, porque ontem foi punk. E a gente vai de quê? Café preto, purão, com um pouquinho de açúcar demerara e uma Magic Toast. Sabe por quê, gente? Porque se eu comer uma tapioca, alguma coisa mais assim, eu não vou querer almoçar. Então vamos só botar isso aqui pra não ficar com o estômago vazio, beleza? E depois eu vou mostrar o meu almocinho pra vocês, tá? Eu como a Magic Toast pura, assim, tá, gente? Mas você pode passar um requeijãozinho, uma manteiga. Manteiga, tá, gente? Margarina não, margarina faz mal pra saúde. Manteiguinha, um cream cheese, o que vocês quiserem, beleza? Agora eu vou tomar esse cafezinho aqui e depois vemos com o almocinho. Boa tarde, amores. Hoje é quarta-feira, como vocês viram, meu café da manhã foi algo bem levinho, porque eu tinha acabado de acordar, acordei tarde, já tomei um banho, ó. Lavei o cabelo e agora a gente vai almoçar. Geralmente, gente, minhas refeições não mudam muito, porque eu faço
comidas para 3 dias. Então, geralmente, 3 dias eu como, eu almoço e janto a mesma coisa, não tem muita variação. Então, eu vou mostrar meu prato para vocês, meu almoço agora. Ai, tá contra a luz, né, gente? Vou mostrar meu almoço agora e vou dar uma dica para vocês que eu uso aqui em casa e super dá certo. Meninas, esse é meu prato, tá? É a mesma coisa de ontem, tá? É o frango grelhado com molho de tomate e um pouquinho de queijo mussarela por cima. Aqui tem arroz integral e feijão, porque no almoço eu gosto de comer feijão. Tomate temperado com orégano, vinagre e vinagre de limão e azeite, tá? De oliva. Gente, a minha dica pra você é, ao invés de você pegar um prato comum, que é o de refeição, pega esse pequenininho aqui, ó, que é um de sopa. Sabe aquele de sopa? Só que não vai botar comida até aqui na borda, né, gente? Tenta botar o máximo possível que você puder no círculo, assim, ó. Porque, consequentemente, você vai comer menos, tá? Então é isso, adota o pratinho pequeno e é isso aí, manda bala, tá bom? Agora eu vou almoçar e depois, mais tarde, antes de eu vir fazer caminhada, eu mostro pra vocês que eu vou comer antes da caminhada. Depois da caminhada e depois a janta, beleza? Beijo! Hoje é quarta-feira e como não é diferente das outras quarta-feiras, hoje foi dia de feira. Então hoje foi dia de comprar verduras, legumes e tudo mais que eu consumo durante a semana. Gente, vou dar uma dica pra vocês muito legal. Ó, eu fui com 50 reais, eu ainda passei no açougue, comprei uma carne moída que eu quero fazer uma torta, que em breve vai ter receita no canal se der certo, porque eu nunca fiz, então vamos ver se vai dar certo. É uma torta de cuscuz, tá? Comprei um leite pra fazer a torta, comprei uma mussarela que tá na geladeira já, 150 gramas, só pra dar um gosto. Mas a dica que eu quero dar pra vocês é o seguinte, chegou da feira, tudo que for de legumes que dê pra congelar, que tipo assim, você vai fazer refogado depois, chega em casa, esteriliza tudo, pica e congela. O que eu congelo aqui em casa? Eu congelo pimentão, eu congelo já tudo cortado e descascada. Mandioquinha, batata doce branca, batata doce vermelha, pepino não dá, né? Abobrinha também dá pra congelar, disfarça. O pepino que tá aqui, ó, não dá, tem que consumir. A beterraba também não dá, depende, né? Mas eu como mais como salada, cebola, alho, abacates. Ó, olha, gente, olha isso, eu comprei 3 abacates, tava numa bacia. 3 abacates era R$ 2, dá pra acreditar? Então eu trouxe 6 logo. E o que que eu faço, gente? Eu congelo. Eu já chego aqui em casa, ó, vocês podem ver que ele tá muito maduro, ó, tem um aqui que tá até amassado, ó, tá vendo, ó? Mas é assim que é bom, gente, porque ele tá bem maduro, tá pronto até pra mim comer já se eu quiser. E o que eu faço? Eu congelo pra fazer vitamina, pra fazer batido e colocar um leitinho em pó e consumir. É assim que o meu marido faz. Então, gente, por que que eu compro tantas coisas assim? Porque aqueles legumes e essas frutas aqui, ó, tudo eu congelo e eu vou mostrar pra vocês depois congeladinho, beleza? Então agora é a hora de lavar, esterilizar e cortar tudo isso aqui. E depois eu vou mostrar pra vocês. E essas outras coisinhas aqui, gente, ó, que eu não congelo, como a beterraba e o pepino, eu coloco nos potinhos de sorvete dentro da minha geladeira. Eu vou esterilizar tudo, deixar tudo bonitinho e vim mostrar pra vocês, tá bom? Ó, então, essa é a dica, sem desculpa, tá? Pra não comer saudável, pra não fazer as comidinhas. Até porque, né, gente, vamos falar a verdade. Se você já tiver essa mandioquinha aqui, ó, descascada e picada no freezer, meu, jogou na panela, botou o tempero, ela tá pronta. Então, essa é a forma que eu arrumei de consumir alimentos frescos e saudáveis e não deixar a preguiça bater e acabar comendo besteira, beleza? Oi, amores, tudo bem? A capinha do meu celular fica pegando aqui. Gente, como eu tô cansada, acabei de chegar da caminhada, ó, toda descabelada, toda cagada. Eu vou ter até um vestidinho fresco pra dar uma relaxada. E eu nem comi nada, gente, agora de pós-treino, porque eu tô legal, sabe? Acho que eu comi tão bem o dia inteiro, sabe? Almocei, comi lanche, tudo que eu não tô sentindo um pingo de fome. Então, eu não vou comer nada, não, de pós-treino, assim. Vou fazer o que eu tenho que fazer, que eu tenho que higienizar todas aquelas verduras e tal, vou ver se eu mostro pra vocês quando tiver tudo prontinho, que eu vou picar, vou lavar, picar e guardar tudo e vou tentar mostrar pra vocês antes. E é isso, gente, eu tô muito cansada, olha meu olho, tô até vermelho assim, é de cansaço. Mas eu tenho ainda uma louça de pia pra mexer as verduras e isso aqui, ó, olha esse quarto. Sim, gente, eu fiz essa bagunça, agora eu tenho que arrumar. Bora lá. Amores, minha jantinha de hoje é
arroz integral, carne moída refogada com abobrinha e pimentão. E essa salada linda aqui, ó, que é alface, tomate e beterraba. Tem pepino, mas eu esqueci de colocar. Vamos papar. Lembra da dica, tá? Prato pequeno, tenta botar a comida só no círculo que dá certo, beleza? Amores, esse é o meu almoço, vocês acreditam? Tô brincando, gente, não é almoço, mas é porque agora já são umas 2h30, gente, eu não tô com um pingo de fome, um pingo, gente, sério, eu não tô com fome, então eu resolvi tomar essa vitamina de abacate, que tem abacate, leite, banana, esse copão aqui, ó, gigante, tá? E é isso, eu só vou tomar essa vitamina porque eu não tô com fome e eu não sou daquele tipo de pessoa que empurro comida mesmo sem estar com fome, sabe? Até porque quando for lá pra umas 5 horas, 5 e pouquinho, hoje tem ginástica, não tem caminhada, então a ginástica é às 7 da noite. Então quando for umas 5 e pouco, assim, umas 6 horas, eu vou, faço um lanche bem reforçado para ir pra ginástica, tá tudo certo, eu cheguei e faço uma e janto, beleza? Então é isso, bora tomar essa vitamina maravilhosa aqui. Oi, amigas, tudo bem? Gente, hoje já é sexta-feira, são mais ou menos 12h agora e eu acabei de chegar em casa. Eu saí muito, muito, muito cedo hoje, gente. Então, geralmente quando eu saio muito cedo, eu não gosto de comer nada porque eu já fiz a experiência de tomar café, tipo, 7 horas da manhã e eu passo mal. Principalmente que eu vou pegar transporte e tudo mais. Então, eu saí de jejum e até agora eu tô sem comer nada. Sabe por quê, gente? Porque eu começo a fazer um monte de coisa e saio correndo. Quando eu vejo, já tô vindo embora pra minha casa e não comi nada. E foi o que aconteceu hoje. Então, eu vou ver agora se eu já vou almoçar ou se eu vou comer alguma coisinha, tá? Ontem eu não filmei a janta pra vocês porque eu esqueci, gente. Eu tava com tanta fome que eu comi e esqueci. Mas eu comi a mesma coisa do dia anterior. É como eu disse pra vocês, eu faço comida pra 3 dias... Tô assistindo desenho, tá, gente? Por isso que estou ouvindo. Eu faço comida pra 3 dias, então sobra e eu só vou comendo a mesma coisa. Então eu comi arroz integral, carne moída com salada, beleza? Então eu vou ver o que eu vou fazer aqui e independente do que eu fizer, eu mostro pra vocês, beleza? Ai, gente, esqueci de falar. E eu nem fui pra caminhada, gente, porque eu me enrolei toda. Eu tinha vídeo pra subir, eu tinha cliente pra responder na loja, então... Eu fiquei muito assim, se eu fosse pra ginástica, eu não ia conseguir postar o vídeo. E aí, como eu tô querendo fazer certinho e não dar mancada com vocês nos vídeos, eu preferi não ir pra ginástica e gravar o vídeo, tá bom? Então, foi isso que aconteceu. Esse, gente, esse é o meu café da manhã barra almoço. Agora são mais ou menos 12h. Eu acabei de acordar, então eu vou comer uma tapioca mesmo com manteiguinha e queijo, tá? Porque depois eu tenho que sair pra fazer compras, então eu acho que não vai dar tempo de eu voltar pra almoçar. E eu acordei muito tarde, então não teve café, né? Então vai ser um café almoço, beleza? Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês prontinho. Meninas, tô falando baixinho porque meu marido tá dormindo. Ó, esse daqui vai ser o meu café almoço, como eu disse pra vocês. Uma caneca de café, caneca mesmo. E uma tapioca com queijo, beleza? Porque eu vou ter que ir no mercado... E eu não sei que horas eu vou voltar, então tem que abastecer, beleza? Então, mais tarde eu vou mostrar pra vocês o que, que eu vou comer, tá? E vamos seguindo firme e forte. Hoje é sábado, hein, gente? De noite aqui vai ser difícil eu não querer comer uma besteira, né? Então é isso. Beijo. Amores! Agora já está de noite. Como eu disse pra vocês, eu não almocei. Porque eu fui no atacadão, mas a tapioca me sustentou bem, tá? Gente, eu vou fechar a noite comendo esse pãozinho de milho com queijo e tomate... E café preto. Sim, eu sei que vocês vão falar, menina, pão engorda. Mas, gente, vamos relembrar. Isso daqui é uma reeducação alimentar. Então, uma reeducação alimentar é a gente comer com consciência, sabe assim? Não é você deixar de comer as coisas, sim você comer, né, de uma forma saudável. É a primeira vez que eu tô comendo pão na semana. É um pão de milho. E, meu, tranquilo, eu vou comer um pão. Geralmente eu comeria 2 pra 3. Então é isso, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse diário da dieta. Me fala nos comentários que eu vou adorar saber a opinião de vocês. Pode deixar lá sugestões de coisas que vocês acham que seria legal eu comer, que seria legal eu fazer, que eu vou adorar dividir isso com vocês, tá bom? Então é isso, espero de coração que vocês tenham gostado muito, porque eu tô muito feliz com essa minha primeira semana. Teve falhas, teve falhas. Teve
falha, gente. Sim, teve falhas, mas somos seres humanos. E é isso aí. Vamos correr atrás de ter uma vida mais saudável, de garantir uma velhice mais tranquila. E é isso, tá bom? Semana que vem eu venho com a minha pesagem pra vocês, que eu não vim essa semana. Então é isso, amores. Beijos, fiquem com Deus e até o diário da semana que vem. Me fala nos comentários se vocês gostaram, tá bom? Beijo, beijo.